Leites escuros, viagens, roupas, muitas casas. Quero uma vida como a de superstar. Chofé valete também, um par de guarda-costas. Eu sou o novo astro que todos esperam. Autógrafos por certo eu terei que dar. Luan e Gustavo terá que preocupar-se. Nada poderá tirar-me as vontades que eu tenho de triunfar. Superstar, eu serei um novo astro. Superstar, superstar, superstar. Peraí, quem tá fazendo barulho aqui, hein? Aninha! Liliana Isabela, que barulho é esse aí, hein? Meu Deus, que barulho que essa três tá fazendo. Nossa.